Fala, seus loucos, sejam bem-vindos a T-Players, eu sou o Sandálias, mais uma vez estou aqui, finalmente, saiu o 16º episódio, foi domingo agora, dia 4, 3, de outubro de 2020, saiu o 16º episódio, o season finale da 10ª temporada de Walking Dead. Então vou falar um pouco aí do que eu achei do episódio, o que aconteceu. Obviamente vai ter spoilers, né? Se você não viu o episódio, veja primeiro para depois você vir aqui ver o vídeo. Então, seguinte. Né? Lá depois nos episódios lá que aconteceu, a Alpha foi morta e tal, deu beta, virou o Alpha Beta, né? Porque ele cortou a máscara dela, a cara dela lá e fez uma máscara junto com a máscara dele. Então ele virou o Alpha Beta. Ficou meio loucão, achava que tava ouvindo a voz dela, achava que um zumbi falava com ele. Ficou muito louco, né? E continuou aquele ataque lá no hospital, né? Que eles estavam fodidos, né? Tava um mar de zumbi, nesse episódio mostra que ele tava um mar de zumbi gigantesco, quantidade de zumbi gigantesca em volta do hospital, eles embarricados lá e se escondendo e tal. Né? Fizeram tanto alarde nesse lugar ali, naquele hospital, pensei que ia ter uma briga lá dentro, né? Tiroteio, um monte de zumbi, aquela loucura e fuga. Na verdade, os zumbis estão lá e gira pra cá, eles bolam um plano de sair o pessoal lá, levando fiação, essas coisas, né? Já morrem uns dois coadjuvantes lá que não faz diferença nenhuma, coisa apareceu naquele episódio, já morreu também, né? Daí eles fazem tipo um rádio gigantesco e botam no cavalo e começam a puxar e começam a atrair todos os zumbis que estão lá naquele lugar, né? Os zumbis vão tudo correndo atrás daquele local. Atrás do aquele local, atrás do cavalo com o rádio acoplado neles. Né? E vão indo, né? E ficam meio que protegendo em volta do lugar para ninguém ser atacado pelo sussurrador, né? O sussurrador começa a ir atrás deles também, eles começam a jogar flecha. Esse sussurrador, né, tá Carol, Daryl, né, tá ali, né, com aquele monte de zumbi vindo atrás e o sussurrador vindo atrás também pra poder preparar o caminhão pra eles poderem avançar sobre o hospital, né. Daí eles conseguem meio que afastar bastante os zumbis, né, e eles atirando flecha e tal, eles conseguem até passar bastante zumbi e eles conseguem, eles escapam lá, porque um cara lá joga um negócio, estoura o pneu da carroça fica presa lá, daí o zumbi cerca a carroça, eles conseguem matar um pouco lá e aquela música tocando e eles continuam ainda chamando zumbi, só que agora eles ficaram parados ali, o zumbi, né? Daí tá. Enquanto isso lá no hospital, né, chegou 5 agora que conseguiram afastar o zumbi daquele local, né, ou boa parte pelo menos, né, eles começam a invadir, o sussurrador começa a invadir o local pra tentar pegar eles, né? Daí beleza, eles começam a invadir, vai pra lá e vem pra cá. Daí eles começam a invadir e tal, começam a tentar e joga uma bomba lá, explode, coisa, já mata uns dois caras que também só apareceram naquele episódio, já morreram também. Lá de Oceanside. Daí tá lá o Gabriel, e o Gabriel fica assim, ó, começa a evacuação, aí evacua todo mundo lá, né, e eu vou ficar aqui pra conter os caras que estão chegando, né, os sussurradores que estão chegando, eu vou pegar eles aqui e vocês vão embora. Daí, ah, não, Gabriel, vamos embora, não, eu preciso conter eles e tal, blá, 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 blá. Daí ele fica lá com uma 12 lá parada esperando os caras entrar e o pessoal vai tudo invadindo. A Judge lá, o pessoal tudo vazando, né? E a Judge sim, tudo tá. Beleza. Daí quando ele tá lá, um chega, ele dá um tiro, o outro vem, ele dá um tiro também. Ele começa a brigar com o outro, eles começam a invadir. Entra dois, três, pegam ele. E quando bota ele no chão pra poder matar, né? E aparece a Meg, que tinha achado já um papel num lugar e tinha ainda atrás um monte de coisa e ela volta lá pra ajudar eles, né? Com uma pessoa misteriosa lá, um cara com duas foicezinhas de mão e tipo, não entendi o que é aquelas foices de mão, quem é aquele cara, pensei que era o Morgan, mas não mostra a cara, então não sei se é o Morgan. Sei que ele volta lá
pra... E acaba salvando o Gabriel. E o Gabriel volta lá pro pessoal também. Enquanto tudo isso acontecia, né, rolava uma briga com o Daryl, coisa que eles tinham, quando eles conseguiram afastar o zumbi lá, eles decidiram, né, eles ficaram entre um... Poxa, pô, a gente conseguiu afastar até aqui, mas como a gente não consegue mais arrastar a carroça pra levar pro precipício, eles estavam tentando levar pro precipício esse monte de zumbi, e o zumbi ia cair lá embaixo e morrer, né. Então eles, o que que eles bolaram? Ah, vamos fazer o seguinte, vamos se infiltrar no meio dessa galera aí, pegar os suadores prevenidos também, já que eles estão no meio, a gente tá no meio, eles estavam tudo cheio de vísceras e sangue em cima deles, eles estavam meio que disfarçados pro zumbi, né? Eles começam a entrar dentro do coisa e pegar e começar a matar todos os suadores. Os caras caindo, né? Eles entrando assim, escondido atrás do surrador. O surrador tava, pá, ele pegava ele pelas costas e tal. Daí o zumbi começava a comer. E o Beta lá, já desesperado, né? Porque tava acontecendo muita coisa e ele não conseguia fazer nada, não conseguia ver o que tava acontecendo. E que ele, o pessoal perdendo o surrador. Daqui a pouco ele vê o Negan. O Negan vem e ataca o Beta. Eles começam a brigar e tal. Daí chega o Daryl e pega as duas facas que ele tava na mão e pá, crava no olho dele. Daí o Beta começa a alucinar e cai achando que tava, que era tipo um deus pro zumbi. O zumbi falando com ele, ele vai lá, começa a abrir os braços, o zumbi começa a comer ele. Daí rasga a máscara dele, né? E aquela loucura, né? Aquela loucura, loucura. Então, né? Daí eu achei um pouco, assim, anticlimático, né? Porque o cara caiu, acho que no... No primeiro, no segundo episódio, ele cai no fosso elevador, se quebra todo e não morre. Assim, daí ele morre tão facilmente, assim. Eu pensei que ia ter uma luta, uma briga, né? O cara vai pra cá e vai pra lá, um espancamentozinho. Não. Simplesmente o Negan tentou matar ele, não conseguiu. E o Daryl vai lá, aproveitou a chance e matou ele. Tipo, não tem muito briga e coisa, só rapidinho também. Sem muita espera, tipo, não tem muito... espera, muito desenvolvimento aquela cena ali, foi só rapidinho, pô, já matou e já partiu pra próxima cena já, onde a Carol e a Lydia estavam já, depois que o carro estragou, já estavam levando o zumbi pra pro penhasco e tal. A Lydia ia se jogar lá e o zumbi ia cair atrás dela, e a Carol fala assim: não, acho que eu vou sozinho, pode ir embora agora que eu levo eles pra lá. E eles estavam indo pra lá e tal. Não sei como que a Carol conseguiu já sozinha levar todos os zumbis pra lá, mas tudo bem. Daí tá. E quando ela tá chegando lá, a Lydia puxa ela de volta. Daí dá aquela coisa, né? E ela perdeu um filho, a Lydia perdeu a mãe, então elas se unem e, digamos assim, como uma espécie de mãe e filha, né? A perda dela, assim, meio que se entende a perda. Apesar da Alpha não ser uma boa mãe, né? Ela já era a mãe dela, entendeu? Então ela sente aquela perda e elas meio que se sentem assim, né? Beleza, enquanto isso, tudo acontecia, daí consegue lá, ficam bem, né? Tudo tranquilo lá agora, o suador morreu, tá tudo na boa, né? Os zumbis estão afastados, conseguiram afastar lá de todo mundo, então eles estão lá tranquilo. Enquanto isso, o Eugene, o rei, né? Aquela japonesa, que não lembro o nome dela também, Mizuki, não lembro o nome dela, né? Estavam, e a princesa, aquela maluca que elas acharam na cidade lá, eles estavam indo atrás da tal da Stephanie, que eles estavam, que o Eugene vem falando com ela há muito, muito tempo. Daí vai pra lá, vai pra cá. Primeiro eles não conseguem chegar e acham que não vão chegar a tempo. Daí chegam num lugar lá, não, a Stephanie não tá lá. Eles ficam lá um tempo, ah, acho que vão dormir aqui. É, a gente tem até amanhã pra gente poder te localizar. Daí o Edinho, fala, então é verdade, vamos ficar esperando aqui, vamos ver, porque eu tenho certeza que a Stephanie ou tá aqui, né? Eu não posso ter sido iludido, né? A gente vai procurar aqui ela amanhã e a gente acha ela. Daqui a pouco, liga um monte de luz. E aparece uns caras vestidos com uma roupa branca, né? Mirando neles com arma de verdade, né? Umas armas mais pesadas, assim, tipo uma metralhadora, né? E falando assim: levante a mão. E solte as armas. Ele solta as armas e o episódio acaba. É. O
Ou seja, apareceu aqueles tais pessoas que estavam com o Rick, que ninguém sabe quem é, não explica quem é também. Não sei se é um exército, é uma empresa, é o quê? Uma companhia, o que, que é essa gente aí? Né? Então, ficou no ar, deixando pra 11ª temporada. Pra mim, eu acho que devia ter acabado a série, né? Pra ele poder lançar spin-off de pessoas que estavam me vivendo aí já. E acabar essa série. Essa série pra mim já tá muito extensa. 10 episódios, 10 temporadas é muito grande. Muito enrolou durante as temporadas. É, não tá tão legal quanto começou, né? Mas recomendo vocês verem, tirar suas opiniões aí que você achou da série. E não esqueça de se inscrever e deixar seu like. E até mais.